Olá, meus amigos. Eu sou o Reinaldo Custódio, do canal Apreciação de Abelhas e Peixes. Aos meus amigos que gostam de pescar e aos que também não gostam, essa aqui, onde que eu estou dando uma volta de 360 graus, ó. Aqui é a região da Lagoa do Esplanado ou Esplaiado, ó, ali, ó, em cima é a BR-262, certo? Olha que da hora, ó. Então nós estamos aqui nas margens da BR-262. Nós estamos próximo à cidade de Moema, sentido Luz. Para quem não conhece a cidade de Luz, lembra do Triângulo Mineiro, né? Sentido Triângulo Mineiro, tá? Luz está aqui na região, Triângulo Mineiro segue-se para frente ainda, Uberlândia, Uberaba, certo? Ó, 262. E aqui, ó, aqui é a lagoa, ó. Vamos conhecer um pouquinho dela, ó, certo? Aqui quando chove, a lagoa se encontra aqui, vira uma lagoa grande, ó. Ela é tá do meu lado esquerdo, sentido BH, tá? Sentido BH. Aqui, sentido Triângulo Mineiro, tá? O local aqui é bom de peixe, tá? Aqui pega piau, pega curimba, pega piranha, pirambeva. Alguns falam que é piranha preta, outros pirambeva, cavaquim. Tem piaba, mandi. A lagoa aqui é rica de peixe, ó. Local show de bola, certo? Então, quando você estiver vindo para o lado de cá, lógico que tem alguns lugares aqui que é restrito, né? Somente com autorização. O local onde eu estou aqui é só com autorização. Mas se você ver lá, perto daquele... esse pasto verde aí, ó. Lá, se você tem uma entrada, lá é aberto ao público, entendeu? Então pode vir pescar aqui que pega uns peixinhos bons. Tem que trazer as iscas, né? Isca para piranha, coração de boi, certo? Para piau, minhoca, milho, massinha, para curimba também massinha, entendeu? Show de bola, né? É isso aí, meus amigos. Segue aquele abraço, se inscreva no canal. Até a próxima. Fui!